Além dos trabalhos de pesquisa e atendimentos médicos que vêm sendo realizados pela Unicamp agora no período da pandemia do coronavírus, o voluntariado Unicamp, o Observatório de Direitos Humanos, tem feito também um importante trabalho de acompanhamento de alunos, professores e funcionários nesse período da pandemia. Você vai conhecer uma dessas iniciativas muito interessantes, que é a Roda de Conversa Solidária. Quem vai conversar com a gente sobre esse assunto é a professora Sônia Seixas, que está coordenando essa iniciativa. Professora, obrigado por participar com a gente aqui. Muito obrigada a você pelo convite, de a gente poder partilhar esse trabalho que está sendo feito junto à comunidade. Professora, para a gente começar, conta para a gente como é que surgiu essa ideia da Roda de Conversa Solidária e o que que é esse projeto? Bom, esse projeto ele surge como se fosse um desdobramento da chamada solidária, que inicialmente foi lançada no portal do voluntariado. Que é uma ação, foi uma ação da Diretoria Executiva dos Direitos Humanos e do Observatório dos Direitos Humanos para criar condições de auxiliar, de acolher as pessoas da nossa comunidade nesse momento que foi tão inédito para todos nós, né? De uma hora para outra, nós tivemos a nossa vida pessoal e profissional totalmente alterada. Então, inicialmente, uma das ações que o voluntariado realizava era a chamada solidária, que continua acontecendo. A partir da chamada solidária e do retorno que o Observatório e a Diretoria de Direitos Humanos, ele um pouco juntou as duas pontas. Aquele que queria se voluntariar para algum tipo de ação, e essa era uma das opções que ele poderia se voluntariar, e aquelas pessoas que entraram em contato com a Unicamp, com a Diretoria dos Direitos Humanos, com o voluntariado, mostrando-se solitário, ansioso. Então, muitas vezes, esse juntar aí dessas duas pontas, a ideia não era necessariamente, não era, a pessoa não estava precisando de um atendimento terapêutico, digamos assim, porque a gente teria outros caminhos, mas era conversar mesmo, bater papo, falar, olha, tô ansioso, tô triste. Então, esse trabalho começou acontecendo, foi uma ideia da professora Silvia Gatti, que também trabalha na equipe, também está conosco na equipe da diretoria do executivo e do voluntariado. E a partir de um determinado momento, isso continua acontecendo, mas nós tivemos uma ideia, fizemos uma reunião, onde a gente desenhou esse modelo, onde a gente pudesse atingir um número maior de pessoas. E, dentro do espírito de roda de conversa, né, que muitos coletivos usam, muitas disciplinas usam, a ideia era juntar pessoas que gostariam de conversar, que gostariam de se encontrar, para falar da vida, falar de qualquer assunto do que estivesse vivendo nesse momento. Então, assim, desde esse momento, a gente fizemos um lançamento meio boca a boca, né? Falando para um aluno, uma aluna que a gente conhecia, e esse grupo foi se ampliando, ele já tem um número bastante expressivo, né? E ele acontece toda sexta-feira, das 17 às 18h30, pelo link que está disponibilizado nas redes sociais, do voluntariado e da Diretoria Executiva dos Direitos Humanos. Nós não temos um propósito terapêutico, nós não temos um propósito de oferecer alguma coisa. O que a gente tem, o nosso propósito é estar juntos nesse momento. Então, as conversas são as mais variadas possíveis. A gente fala de cultura, a gente fala de culinária, a gente fala de semanas difíceis, problemas da semana, obras no prédio, coisas que nos impactam de alguma maneira nesse momento que a gente está vivendo, do nosso trabalho, das famílias. E é isso, e é despretensioso, mas tem uma pretensão muito grande de estar juntos nesse momento que a gente está passando. Certo, legal. E para quem tem interesse,
Como que os interessados podem participar? É aberto para qualquer pessoa? Onde que o link do Google Meet ele fica disponível? Olha, ele é um grupo para toda a nossa comunidade da Unicamp, dos diferentes departamentos, diferentes centros e núcleos, para alunos e alunas nacionais, brasileiros e estrangeiros, de pós-graduação, de graduação, para funcionários, para pesquisadores, para docentes, para quem se sentir chamado, mobilizado a estar juntos nesses encontros. E o link é um link permanente que está disponível nas redes sociais do Observatório, do Voluntariado e da Diretoria Executiva dos Direitos Humanos, nas redes Instagram, Facebook e na própria página da Diretoria Executiva. Tá certo, professora. Bom, para quem tiver interesse, então, o link da roda de conversa solidária fica disponível nas redes sociais da Diretoria de Direitos Humanos da Unicamp, do Voluntariado Unicamp. É uma iniciativa muito bacana, fica aberto o convite para todo mundo participar. Professora, muito obrigado por participar aqui com a gente dessa série Em Que Pé Está. Muito obrigada a você, Felipe, pelo convite. Foi um prazer poder divulgar esse trabalho que tem feito um efeito muito bom para todo mundo. Bom, e no portal Unicamp você confere a reportagem da série Em Que Pé Está, todos os outros trabalhos que vêm sendo desenvolvidos pelo voluntariado Unicamp e pela Diretoria Executiva de Direitos Humanos, de apoio aos alunos, professores e funcionários da universidade agora nesse período da pandemia. Confira lá, até mais!